muito divertido, sempre muito legal, né? E mostra essa coisa assim da mulherada poder estar sempre à vontade, fazendo as coisas que curte, independente dessa coisa, desse segmento hoje tão assim, que os homens estão deixando, estão liberando mais, não estão tão preocupados, né? Então, feliz de poder estar aqui com vocês e com certeza vai ser um grande sucesso. Já é, não, uma mulherada linda, todo mundo afim de curtir a festa, então estamos aqui pronto. Primeiramente um prazer estar aqui, preparamos o melhor do Guilherme Santiago, as músicas antigas, as mais novas, o pessoal vai curtir muito, a gente veio aqui para deixar elas bem felizes. Meninas do Vale Night, beijo pra vocês, sucesso, obrigado. Parabéns pelo evento, muito obrigado.